Só tinha isso, se quiser ajudar, eu sou perdido. Eu te amo. Eu te proponho. Calma aí, pô. Vou coroar, sim. Fala agora, deixa eu pensar. Tô doido de fazer minhas pulas até no baú. Ah, você vai fazer. Toma aqui, ó. Empatou, meu filho. Toma, empatar mesmo. Você me induziu o erro. Continua assim. 5 a 0. Eu tô querendo pôr dois netos e assim da outra. Tá errado, ô? É melhor gás. Puxa um pouquinho com ele.6 a 0. Garante mesmo? Martinelli, tu camacho? Claro, aí, cara. Ainda mais ali no porquito, ali tá. Você garante? Tá pertinho de nós chegar na vila. Eu sou sinistro pra jogar, esqueceu? Ah, eu percebi, você é um cara. Ah, você percebeu, só não respeita, né? Mas você percebeu, viu? É. Eu comi aqui ou aqui, você ia matar minha dama. Ah, é, tá certo. Eu não quero saber de nada, já que eu sou joguinho. Você tá com uma pedra, eu posso tirar uma pedra. Eu sou o Lazé. Ah, eu percebi que pode. Eu posso tirar uma pedra pra você. Eu percebi que pode. Eu posso te dar uma pedra. Se bestar, você vai dar mais alguma coisa. Eu posso te dar uma pedra. Meus verditos, eu posso te dar uma pedrita. Sabe que eu posso? Pode não. Vai não.
cara que pergunta o Levi Fidelis. Ei, Levi, o que você acha de um casamento de homem com homem? Não pode, isso é uma sacanagem, isso não pode. As pessoas caem na garagem. Teve um primeiro, quando o Lula era candidato, o Brizola perguntou pro Lula, o que você acha do referendo? Eu não sabia o que era. Bom, o referendo é importante para a população brasileira e tal. Aí o Brizola falou, pode falar que você não sabe o que é. Eu também não sabia o que era, não. Referendo é aquele negócio que faz uma pesquisa. Vem, Marcelinha. Aqui pra ele poder dar aqui, fazer um balão. Já falei que você gosta aqui, vai dar? Oi, Marcelo, você sumiu? O que que houve? Eu pensei que tinha sequestrado ela. Só tava esperando. Eu só tava esperando eles ligar cobrando resgate. Eu tava só dando uma voltinha. Tem que ir só comigo. Era no aqui. Era quer jogar onde? Tá maluco, até? Só tô esperando eles ligar cobrando resgate. Ai, ai, tu parece que eu cobrar. Peguei pro colé lá, tá? Oi, tá legal. Aí já tá pago. 6-0, viu, Martinez? Como é que ganha aqui? Ah, R$100. Como é que tá Las Vegas aí? 6-0 pra mim. Las Vegas? Aí, ó. E aí, beleza? Beleza? Eu agora preciso dar cheques. A cheque do documento. Tem que ter. Você quer dinheiro pra tirar cheque? Tem um aí? Vou pegar ali. Peraí, acho que eu tenho que ir. Peraí. Eita, nós! Ele já começou a fazer arte! É pra ter, hein? Se não tiver um trocado aí, eu acho que eu tenho um aqui, ó. Eu tinha um cheiro. Vai receber o filho. Aí, ó. Eu falei de manhã, pô. Cadê o Coro? Ô, Coro, qual é a tela, Coro? Morou? Já se passar ruim dele. Vou dar logo, então esqueço. Falou, parceiro. Aí. Rapaz, aí você tem que ver ali, que eu nem sei. Ó, oh, ali na frente, perto do saúde ali, ó, de frente ali tem. Desculpa aí que eu botei em cima. Não, tá com medo do cara mandar você embora do barraco, rapaz? Não, se mandar embora, vai ficar sem. Coisa, não. Ele é burro pra mandar embora? Se mandar embora, vai ficar sem o véu. Ele é burro. O que que ele é? Direitinho. Ele vai mandar ou não? A pessoa que paga direitinho é o que não vai pra mandar embora, não? Mas se vai pra mandar embora. 6-0 tá aqui, viu? Eu? Vai segurar. Mas ela não vai! Ué, eu vi isso ainda? Está aí. Hoje é quarta, né? Quarta sim. Ah, é. Hoje eu gosto de assistir o programa do João Kleber. Já joguei. Começa às 11h30 da noite, o caso de fidelidade. Eu? Tu é tudo armado. Hoje que você é na realidade. É não? Contrário. A televisão em si, ela tá toda armada. Big Brother, então, não fala. A televisão em si, ela já é uma farsa. Eu estou falando que é uma farsa. Uma farsa. Você viu na farsita? Não dá pra ver que não, porque... Você é bom,
foi entrevistar na construção civil uma mulher. Engenheira, né? Vou olhar o jogo aí. Tem engenheira da construção civil? Vou entrevistar, né? E ela, qual a dificuldade você está tendo? Ah, não, aqui meus colegas são muito receptivos e tal. Aí pegou outra engenheira também. Ah, e aí, como é que tá a dificuldade aí? Não, não tem dificuldade não, minha. Quando me formei, a maioria é tudo mulher, entendeu? Então, você que vai ficou com a cara porrada que não teve condição, não teve. Brecha nenhuma. Não conseguia perguntar mais nada. Não conseguia perguntar nada, falou. Não, quando eu estudei, ela falou, a maioria da minha turma era tudo mulher. Então, quando me formei, meus colegas, os que eu comando. Não, o pessoal que eu comando é tudo. Pessoas conhecidas, consegue respeitar. Ela me achou que porque ser mulher, o pessoal ia desrespeitar ela. O negócio é calo, vendo tudo, hein? O negócio é calo, vendo tudo. Igual os eucaliptos, pedras. Estou conversando com você aqui, mas é...